Que bom! Quem é? Não sei. Richarlyson! Não vou ver. Não vou ver. Não vou ver. Não vou ver. Que é isso? Um chinelo? Um chinelo, um chinelo. Hi. Roier. Quickly take a seat. Hola. Soy yo, Roier. ¡Ey, culero, culero! Soy Roger. ¡Pinche toal, pinche toal! ¡Culero, culero! ¿Dónde está el gachino? Soy Roger. Oh, yeah. ¿Cuál es esta película? ¿Qué termina? Hades is sending his monsters after us. We're doing something right.